Ah, mas bagunça mais nós tem, minha mãe. Cadê o bebê? Bebê ficou. Ó, onde que eu tô, pessoal? Bom dia, boa tarde, boa noite. Aqui, ó. Faz tempo que nós não aparece, né? É. O povo tá cobrando esses dias mesmo, a Rosemary tá perguntando. É, da Arina, né? Então, a Arina, construiu um novo ninho de amor. Aqui, ó. Ela tá com um ninho de amor, o filho dela casou, né? Você tem um bebê aqui agora, né? Alegria. Ela falou assim que agora fica pra Jana Neném, gente, ó. A vovó Arina. Tem mais neto, né? Mas os netos são tudo grande, né? Fica longe também. É. Você ainda tá em construção, ainda falta terminar o muro pra não descer terra pra lá. Ó o ninho de amor da Arina. Agora você fez do gosto seu também, né? Ó, jabuticabeira, gente, ó, infelizmente ela falou que não deu nada por causa da chuva, ó. Não tem chuva, né? Ó. Coloca água, mas mesmo assim. É, não tem que pedir a Deus. Cafezal também tá sofrendo, né? Um monte de planta sofrendo. É. Bananal, gente, também, ó. Tudo sofrendo. Ah... As amoras. Eu não sei, eu peguei um galinho lá do Mário lá, mas a dele é da grandona, a não ser que seja enxertada, e aí ela saiu simples, verdinha, né? Mas essa simples é mais doce, né? Aí eu ainda não sei que jeito que é, porque ela fica meio na sombra, às vezes ela não pega muito doce, por causa do sol, né? Olha o alface dela, que lindo, ó. E esse aqui é o alho... É, o alho que a Margarida passou pra você, né? Ah, você é dividiu. Ah, aí é que eu comprei. É. Aí eu fui plantando uns pouquinhos, né? E aí dessa vez eu plantei uma leira maior. E aqui já tá só o resto, que eu já catei pras beiradas lá, os marmidinhos que tava. Aí ia falar, agora é o resto. É. Aí a senhora falou assim: tem que ir lá filmar, né? Aí Margarida, Bruna. Aí eu vi que a Margarida tava arrancando lá, mas que eu não quis arrancar ele com a rama verde, né? É, aí que tá tombando, né? Aí eu falei, eu vou esperar mais um pouco, por isso que aí eu falei pra você pra vir, porque aí hoje, na verdade, acho que foi dia 29 que fez 6 meses, né? E eu plantei um outro, que o vizinho deu um punhadinho, o dele era de 5 meses, mas ele não saiu pra plantar, não. Não sei se é doença, sei lá o que, que sai com os dentes tudo repeganhado, assim. Aí era só uma leirinha, aí não vai ter jeito nem de plantar. Então vamos tirar agora pra ver como é que tá, né? Ó, tá bonito, hein, gente, ó. As outras vezes dava muito aquela tipo cebola, sabe? Só um dente, né? Só uma cebolinha mesmo. Agora dessa vez não saiu nada. Mesmo os miudinhos que eu arranquei não deu de dente. De dentão, é. Mas tá bonito, gente. Aqui, ó. Vou mostrar pra vocês, ó. Olha que bonito, ó. Depois a Arina vai contar um pouco da história dela aqui. Como é que ela tá passando. Vocês estão com saudade dela, né? Ó. Ela é vovó nova, o Otávio, filho dela, o moço dela, o mais velho, né? É. Dos meninos, né? É, que aí agora tá morando aqui comigo, né? Eu fiz a nova casinha, daí a casa velha, aí ele ficou nela. Ficou com a esposa dele e o bebê. Como é que chama o bebê? Matheus, ó. Matheus Gabriel, tudo Mateus. Arte. Tudo pai, nome de criança inteira. É, o pai dele fala pra ele, vamos fazer bagunça, aí ele já fala, arte. Arte. O pai dele fala, não pode fazer arte, só pode fazer bagunça. Arte. Arte. É, danadinho, tem 1 ano e meio só, mais perto que é uma beleza. Nossa, deita na cama da vovó pra assistir desenhinho da vovó. É, fica lá comigo, atrás de mim o dia inteiro, só vai atrás da mãe, a hora que ela vai dar banho, vai dar mamar, né? Até na hora de comer, eu tenho que pra cá, porque senão ele quer ficar lá comigo, né? Pode ver. Aí fica grudado em mim, não vai. E engraçado que ele tá acostumado a morar lá com a outra avó, e aí é tudo diferente, né? E ele veio pra cá e não achou farto de nada, sabe? Tá feliz, tá? Mas que lá o espaço era menor, né? Aí ele não tinha muito, eu andava o dia inteiro, mas no espaço limitado, né? Aí aqui tem mais espaço, 2 casas, e fica andando pra lá pra cá o dia inteiro. Mas a hora que cai na cama também, aí capota, dorme a noite inteira. Aí a noite inteira. Aí é.
Olha quem viu essas crianças pequenas no colo da mãe. Ai, arrebentou um. E esse mato que tá aqui, ó? Mas, os mentrus. Os mentrus, por isso que a gente não arranca, né? É, eu não arranco, porque embora a gente não use, falar se precisar, tem, né? É. E outra, ele fica e dá semente. Dá semente, vai nascendo. Né? E eu gosto de comer ele. Muito gostoso. Eu nunca comi, porque ele é meio ardidinho, mas eu não sou fã de agrião. Ah, tá, eu então, gosto. Porque eu comi muito, que foi serraia. Ah, serraia saiu bastante aqui. Na beira da estrada que dá lá os pés e a gente não come, porque na beira da estrada é muito sujo, aí ele dá a semente, eu cato lá e vem esparrama. Nossa, aí eu comi, eu acho que eu fiquei o mês inteiro comendo serraia, todo dia. E é bom, né? Aí eu semei, fiz um canteirinho lá, dá, aí você corta ele perto do chão e aí ele sai mais um monte de ramo, é, verdade. Aí eu fui comendo, aí eu ranquei, agora sobrou só esses pezinhos, né? Que agora tá judiado, agora nem vai sair pro Agora deixar a flor, né? É, agora deixa dar a flor de novo, né? Mas aí esses zoom aqui ainda tá bonitinho, mas que nem esses falta muita água, já nem já vai, é. Vai dar flor aqui, pequenininho, né? A serraia também a gente põe no sabão de cinza, o mentruz também. Mentruz põe no álcool, né? Então, eu nunca usei, mas eu sei que é remédio, né? Às vezes eu usava para as crianças, né? Quando eu fazia chá, essas coisas, fala se ele é bom para tanta coisa, né? Uhum. Aí eu ponho os gainhos no meio de xarope. O pai fez com sal e alho, né? Uma seta para quebradura, para luxação, né? Quando tá com alguma coisa no nervo. Nossa, mas olha, para você aguentar, você tem que ser forte, viu? Porque ele puxa a dor mesmo, mas dói mesmo. Pior que a dor, né? É. Ó. Aí, Margarida, a Bruna, olha que lindo, ó. A gente comprou, eu comprei um quilo, né? Mas eu comprei meio quilo. A dona Piedade comprou um meio quilo e eu comprei meio quilo pra gente dividir o frete, né? O correio. Vamos tirar isso daqui que tá atrapalhando. Eu não quero que rebenta. É, pra você fazer a trança, né? É. Você plantava muito isso com seu pai, com a sua mãe? Vocês plantavam muito alho ou não? Não, eu lembro que o pai plantava algum pouquinho, mas lá na serra, onde era um lugar mais fria, né? Uhum. Aí eu lembro. Mas por perto de casa não tinha, não. Mas era mais para consumo, para venda, é, não? Não, para venda não, era só para gente mesmo. Mas não era desse alho, não. Eu lembro que ele dava o alho muito... Quando chegava no final dele, é aquele fiapinho que era ruim de cascar, né? Aí hoje esse zoom aqui não sai desse jeito. Ele mesmo que dá a cabeça grande ou pequena, os dentes dele é tudo grande, tudo, né? Mais gordinho, né? É, e deve ser de outro tipo, né? É. Porque a gente não vê mais aquele que era muito miudinho, que dava muito fiapinho, né? É. Alguém deve ter por aí, se alguém tiver. Uma ferramenta. Você quer uma ferramenta? Deixa eu pegar pra você. Os gambiarra, né? Você achou no meio do lixo, mas ele tem serventia. Tem serventia, verdade. Vamos. Se te trazer pra você, é um pepininho, picles, você gosta? Eu nunca vi, eu ouvi falar, mas... Então, eu vou trazer pra você, uns gainhos pra você plantar aqui. Você tem umas... Você tem um coisinho aqui pra plantar, ó. Dá pra plantar assim, ó. Ah, ele é de subir? Ele é de subir igual chuchu. Igual chuchu, tá. Maracujá. Aí, só que aí você vai fazendo ele... Você vai... Subindo. Você vai, vai ajudando ele a seguir, fazendo guia dele. Porque se ele subir na árvore, você perde. Nossa senhora, ele fica... Aí ele não vira coisa, ele vira praga, né? Ah, sim. Que o seu Carlos falou lá pra nós. Aí ele deu pra mim. Aí eu vou trazer umas duas mudas pra você. É estaca? É pepino, mas é de estaca, igual chuchu. Ah, tá. Não sei se você viu lá no vídeo que eu filmei. Não, eu não tenho assistido agora, não tô tendo muito tempo. Aí o dia que dá um tempinho, eu tenho que assistir um monte de coisa. Esse dia eu fui dormir, acho que era umas 2 horas da manhã. Nossa. Porque aí vai assistindo uma coisa, assistindo outra, né? É. Assistir o seu. Mas primeiro tem que atender o amor, né? Falar com, agora, no telefone com amor. De dia eu tô ocupada, né? Tô babando. Aí à noite eu tô bem, liga. Aí, né? Tem que conversar com amor. Aí, às vezes fala, tá com sono, vamos dormir. Aí desliga, eu vou assistir os vídeos. Porque senão eu não vejo não mais vejo, nada. É. Aí, tem que colocar o Matheus pra assistir a Tia Penha, né, Matheus? Ah, ele não para, ele tem que andar, né? Ele tem que exercitar, tá? Depois dá trabalho pra... Ah lá, um beijinho pro Matheus, pra mãe dele, pra Jéssica e pro Otávio. Viu, Otávio? Ó, lindinho seu bebê. Daqui a pouco já tá na escola fazendo arte. É arte, né, Matheus? Arte. Não é bagunça? Aí, ó, deixa eu ver. Beleza. Beleza. Nossa, que lindo mesmo, a gente, ó. Saiu grande. A mão abençoada da Arina, ó. É.
aqui não tem... O esterco colocou agora no finalzinho, então ele já tinha crescido, uhum, né? Mas aí eu juntei as terras com esterco e fiz a leira. E depois que eu plantei, eu esparramei folha seca em cima, né? Uhum. Então ela vai... Aí por pouco de... Serragem também? É, não é, como diz, não é pó de serra, mas é as lasquinhas, né? Uhum. Mas ele faz meio que um... Como é que fala ele? Faz uma cama, ele amarra tudo, sabe? Uhum. Eu não sei se é bom, porque a água filtra, né? É. Aí ele tampa um pouco de sal e mato, né? É verdade. E ajuda também, né? A umidade ficar, né? É. A água ficar. Olha que lindo. E ele, engraçado que ele sai, né? Uns dentinhos no meio do caule dele, do caule, olha. Se for cascar ele, dá dó de jogar fora. É. Ele aproveita o que tem aqui dentro, isso, né? Isso mesmo. Então, aí eu fui arrancando os outros, aí os outros eram menorzinhos, né? Uhum. Que é da beirada, que fica mais seco. Não tem é, assim, que agora esses aqui estão bem grandão, ó. Estão bem, bem granados. Aí você vai escolher também uns bonitos para guardar para você plantar, né? Sim. Aí eu deixo... E você planta, que dia que você planta? Esse aqui eu plantei no dia de São José. Dia de São José, dia 19 de março. Alguém perguntou pra mim que lua que planta. Falei, eu nem olhei a lua, é 19 de março. E o outro eu plantei dia 29, que era na Sexta-feira Santa, né? Uh-huh. Só que o outro era 5 meses só, daí ele saiu antes desse, tá, né? Uh-huh. Depois você tem o outro lá pra você mostrar pra nós, sim, né? Sim, depois eu tá, mostro lá. Tá, mostra lá pra nós. Só que ele não saiu. Ele não saiu granado igual esse. Não, e o homem que me deu lá, ele falou que era uma doença que dá quando fica muito os dentes muito abertos, aí é uma doença, daí ele já não serve pra plantar. Ah, eu, então não tem jeito. Não vou puxar não, porque tá meio seco, uhum, aí ele rebenta. E ó, que já tá molhadinho, né, tá, a terra, pra você ver. Tá, você pega esse tá molhado, é. E com esse sol, se você deixar de hoje pra amanhã, chega amanhã já tá seco, né, uhum, pra fazer a trança. É, minha às mãe... vezes eu faço dele verde mesmo. É. Eu arranco e já tranço tudo. E tá bonitinho aqui, ó. O alface, beterraba. Sai, sai de dois, olha. É, a gente não vê na hora de plantar, às vezes tem um dentinho do lado, né? Porque uh-huh, a gente planta de um só. É. E são vários que nasceu de dois, porque na hora de plantar tinha a gente um dentinho do lado. É, um dente grudadinho e no... E ele ainda produz bem. É, ficou bonito, ó, gente, ó. Ficou grandão. Tá mais seco, eu tenho que ajudar, porque senão ele já rebenta. É. Aí, Dona Cidinha, vem ajudar a Arina aqui, ó. Dona então, Cidinha, seu Atílio, Dona Fátima. Fez cirurgia agora, né? Fez. E tá pra gente ir lá ver ela, mas por enquanto ainda não deu. Tô esperando ajeitar as coisas aqui, mas esse ano ainda, né? Eu vou lá visitar ela. É. Ah, né? Ela já falou, que diga que nós vamos. Mas eu tô, como diz, rezando por melhoras, né? É. Pra ela recuperar bem, né? É, mas o médico disse que ficou impressionado com a saúde dela, né? Que não precisou de tanto medicamento, igual os novinhos que precisa, né? É. Mas a força da fé, a né? força da fé, tem muita fé, e, né? E foi, foi uma pessoa que nunca ficou parada, né? É. Então, tem força, saúde, né, então, Dona Cidinha? Ajuda muito. Um grande abraço aí pra ela, né? Pro seu Atílio, né? É. A Fátima, né? O seu Sebastião, tchan, né? A gente tá com saudade. Já. Aí, ó, chamou o seu tião pra vir ajudar, né, seu tião? O senhor vem, né? Ó. Ó. Tem hora que faz certinho o barulhinho, né? Aí, já vai tirando, já vai dando uma limpada nele. Pra ficar mais bonito. Então, eu creio que esses sendo os últimos, são mais fortes, eles são os melhores agora para plantar, né? Porque os primeiros já estão bem granados, né? É. E os outros também eu arrancava depois que já estava secando a palha, né? Uhum. Mas e, aí como eram os da beira, era mais fraquinho, então isso vai ficar para consumo, né? É, porque esses aqui, gente, ó, já estão amarelos e já tem 6 meses, então, ó. Ó. Olha aqui, ó. Aí eles vão ser bons para planta, né? Fazer nova colheita o ano que vem. Um ramo de... Ai, como é tudo. É. Eu vi o da Margarida lá, saiu com feixe de alho. É, eu vi também lá. Não consegui comentar, porque a gente vê na televisão às vezes, né? É. E aí a gente não consegue comentar. Ah, é. Igual lá em casa aqui. Eu tô lembrando lá de casa. Em casa é assim também.
Então, é, eu falei, vou arrancar, mas deixa eu avisar ela, porque, vamos dizer, é coisa que a gente recebeu, né, doação, uhum. E ver que tá, como diz, produzindo, né? Era, como diz, de pouquinho, a primeira colheita eu nem comia, eu só depois que eu manchei tudo para me plantar, aqueles mais miudinhos que sobrou, ah, que eu comi. Uhum. Até eu tinha feito uma restinha e tinha pendurado na porta para ele ir secando, né? Uhum. Aí um dia o vizinho falou para mim, ah, eu tava sem alho e eu vim aqui, eu vi que você tinha, daí eu catei 3 cabecinhas. Uhum. Aí eu catei e guardei para dentro, porque senão... Aí é onde a vizinha, ela tava sem, falou para mim se eu arrumava para ela, daí eu peguei lá dentro que eu tinha comprado, ela falou, não, eu quero desse aqui mesmo, precisa ser desse aqui não. Eu falei, não, esse aqui não pode, esse aqui é para plantar. Aí eu escondi, né, eu guardei onde ninguém vê, porque aí o povo vê e quer, né? É. Aí eu não podia, porque era de plantar. É. Aí eu plantei, ano passado deu uma leira maiorzinha, aí eu tirei o tanto que eu ia plantar, né? Uhum. E o resto, eu não sei, acho que eu dei um pouquinho pra sua mãe, mas não tá fruindo dela, acho que é plantou num lugar meio ruim, é. Meio seco, né? É. Daí eu falei, agora deu mais, aí eu vou ver se eu planto mais. Aqui eu fiz uma leira só, vou ver se agora eu faço duas, né? Isso. E aí eu vou ajeitar mais esterco, daí eu, o Ben falou que vai trazer esterco, daí eu já ajeito antes, né? O Ben, ai, esse Ben é maravilhoso. Nossa, ele me ajuda muito. Ontem tava aqui, veio colocar a calha, porque senão começa a chuvarada, né? Uhum. Daí fica caindo a agüira lá. Uhum. Aí ele veio aqui arrumar. Nossa, ele ajuda muito. Belezinha. É, o que puder fazer, né? Eu fiquei com dó, porque o solão que tava, ele trepado mexendo a calha. Eu na sombra não tava dando conta, sabe? E ele aqui no sol, mas falou, não tem o que fazer, né? Não tem o que ajudar. Não tem que você carregar uma sombrinha pra ajudar ele. Daí só veio, arrumou a calha e foi embora, porque tinha serviço, né? Uhum. Já era de tarde, veio depois do almoço, né? Uhum. Mas aí agora, como dizer, me ajuda, trai essas alfaces mesmo. Ele que trai as mudinhas para me plantar. Até eu falo, não precisa muito, uns 10 pezinhos, mas já trai logo 20. Fala, quer ver agora, até se eu não tiver lá, quiser levar. Ah, eu não tenho, não. Agora que nós começamos a plantar de novo. Que plantou, acabou. Agora vai plantar de novo. Agora então, tá desse tamaninho. Eu tinha plantado lá que ele trouxe, aí eu cortei, e aí do toquinho que ficou, ele brotou. Aí eu ia apanhar pra comer, mas a gente sozinha acaba não comendo. Uhum. Aí tá lá tudo cheio de folha, mas tá tudo feio já. Falar, não vou comer aquele que tá velho, deixar ele. Deixar o novo. É mesmo? Tem que comer o novinho, verdade. Vamos a luta acabar com a restinha. É, vamos acabar aqui. A penha vai ajudar? A penha vai ajudar, arrebenta lá. Aqui? É, aqui. Olha lá. Mas tá duro aqui, ó. Tá, tá seco mesmo. Aí. Você vê, tem que... Aí a ferramenta da... Não, falaram, pega... Outro dia eu peguei uma enxada pra tirar. Aí você acaba batendo e corta, né? É. Então vai seguir. Ó, você vê, tá tão duro que tá querendo de buiar ali. Deixa ele. É. Agora já tô vendo, depois não. Ó, você vê. É. Eu tinha deixado uma enxadinha ali. Ela assim, na hora de arrancar, eu vou com a enxada, mas cadê? Deixa. Deixa eu deitar o picão pra lá. Você fica com dó e não tira o picão, porque depois você precisa, vai. É. Aí acaba atrapalhando a gente. Aqui, ó, é igual a mandioca, você não pode pegar e arrancar de uma vez, né? Você tem que fazer, atrapalhando ele. Esperar ele ir soltando devagarinho. Ainda arrebentou dois ainda. Nada. Esse aqui não quer sair, não. Vamos ajudar ele. É. Aqui. Vamos dar uma maciada. Se for na enxada, você vai querer cavucar a leira inteira? Aí não tem necessidade, né? E olha que eu agou que todo dia. Ah, agora acho que ele sai. Ah, aí. Saiu. Olha que lindo. Ah, você vê, já sai arrancando os pelinhos, porque tá duro. Tá. E a terra tá molhada. Aí agora essa terra aqui, você deixa descansando até o dia da colheita ou você planta alface, outra coisa? É, dá pra plantar alface, porque aí sai rápido, né? Aham. Uh-huh. Até março tem tempo, tem né? Tempo, dá pra plantar outras coisas. Dá tempo pra plantar bastante aí coisa. Aí eu vou dar uma virada que até aqui onde eu ranquei, que a leiria mais pra cá, já fiz um montinho de terra, né? Aham. Uh-huh. Aí já deixei no canto, deixei pra lá. Ah, tem um montinho aqui. E aí depois eu vou misturar esterco, né? Aham. Uh-huh. Aí eu faço a leira de novo. Aí pronto, tipo alface mesmo, que é uma coisa que você vai molhar direto, né? Uhum. E já vai apodrecendo esse esterco que tá. Aí depois a gente coloca... Fica a terra mais forte ainda, né? Mas
você vigiou aqui onde que tá? Tem dois aqui. Não, depois eu tiro com a enxada e eu vou virar na leira. Ali também eu perdi um. Uhum. Aí eu deixei, porque tá duro. Então eu não vou mexer, não. Não dá uma limpadinha, porque os outros eu tava limpando. Tá. Daí... Eu vou parar então pra me ajudar ela aqui. Serve pra tudo. Mil e uma utilidade. Verdade. Pegar o alface também na sombra. Porque aí ele tá muito judiado. Ah, eu vou ganhar um alface, ó. Pode essa ferramenta aqui mesmo. Daí... Já sabe onde que tá depois, né? Verdade. Que lindo, ó. E ó, nós limpamos aqui, gente, ó. Enquanto eu parei de filmar, a gente limpou, ó. Fiz a limpeza do alho. Aí depois ela vai tirar as outras cabecinhas que soltou lá, ó. Mas deixa tá bonito, aí, ó. Pra lá, que aí depois eu pego aí, que eu cavo por outro aí. É, verdade. Quer que eu ajude você a levar? Você segura. Vem aqui. Isso. Sem amacetar. Sem macetar. Aí, ó, gente, que ficou bonito, ó. Olha o buquê de flor dela. Agora sim, é só fazer as tranças, né? É. Ficou chique mil. Ficou lindo, ó. E fora os outros que eu já arranquei mais adiantado, já tá no seio, já tá seco lá. É, nós vamos lá ver depois, né? Aqui tem uma bananeira que já quebrou ali. Ah, tá tudo abortando, né, Arina? É. O sol aí, tá muito quente, tá abortando. Um pra trás, ó. Não, pode ficar não. Tem que andar olhando pro chão pra não tropeçar. É. A mora da Arina. De vez em quando as formigas vêm e começam a cortar as folhinhas. Aí a gente tem que sair de noite pra caçar formiga. A minha já tá acabando lá já. A minha já tá. Nossa, tá até perdendo. De tanto que cai no chão. Vai colher, faz suco, come. Serviço pra hora que chover. Ah, pra chover, botar água aqui pra você aguar as plantas. É, que daí a gente não perde, né? É, aí ó, gente, ó. Aproveitar a água, ó. Olha. E colocar aqui, porque a hora que chover, a água descer tudo pro barranco, aí não adianta, né? Não, meu. Verdade. Outro dia ele fez isso, ele rumou correndo e põe a caixa aqui. Aí tava aberto, aqui, mas se chover, rodava água tudo pra baixo de novo. Não adiantou nada o serviço. Eu ó, a visão da casa da Arina, ó, que beleza, ó. As montanhas, né, Arina? Já que nós vamos lá ver a casa. É, já que nós vamos ver, ó. Aí o amor, né, ó, fez a coisa aqui, a calha pra vir a água aqui, ó. Só que aí não tinha amarrado, agora ele amarrou pra vir dentro da caixa d'água, pra ela ter água pra aguar as plantinhas. Olha, faz tanto tempo que eu não vejo essa flor aqui. Ah, a Luísa que me deu. Sempre viva que fala, né? Olha. Então aqui também eu tô pensando, vou limpar aqui, aí eu fazer umas leiras, plantar as verduras, que a hora que eu for plantar o alho pra lá. Aí você vai fazer mais uma leira, né? Vai ser duas leiras cheias de alho, isso aí. Daqui a pouco, cuidado com a Arina vai vender alho. Eu tinha plantado uma leirinha aqui, que o rapaz, o homem embaixo me deu, eu tinha plantado a beirinha aqui e só faço pra cima. Não devia estar plantando, mesmo que seja pouquinho, mas já bastante, né? Na já, que o alho tá 40 real quilo aqui. É. E no mercadinho. A gente tendo... Não precisa, né? É. Ah, e a minha artemisia morreu com esse calorão, não saiu nem semente mais. Nem a sementinha. Será que vai, depois da chuva, será que vai voltar? Ah, deve sair sim. Deve sair, né? Aqui eu fiz uma leira, mas plantei semente de cebola de cabeça. Mas com cebola de cabeça? Tem uns fiapinhos. Tá saindo, né? Alguma coisinha tá saindo, sim. Tem bastantinho até, mas tá muito fraquinho. Por mais que a gente coloca água, né? Aí os matos que tem, mas é camomila. Camomila, ai que lindo. Daí eu não ranquei, sei lá. Mas só que por causa do calor já tá dando flor ali. Tá muito pequeno. Aí. Ó, o pé de sabugueiro dela também tá bonito, ó. É, eu coloquei o galho pra cima que tava com flor. Mas acho que por causa dele ser sozinho, ele não dá semente, né? Ah, tem que plantar de dois, então você vai ter que fazer outra muda. Porque olha esse que linda. Embora tenha vários pés, mas não é, é um pé só. É um pé só. Só que aqui tem mão, um pezinho. Ah, vamos tá. Ver. Eu tenho que plantar lá pra mim também. Da mãe também tá bonito lá. Nossa. Eu tenho que colher a flor pra me pôr no sabão também. Olha lá, outro cacho de banana. Ai, que tombou também lá, ó. Outro cacho de banana que tombou, ó. E às vezes ele não fica granado, mas a gente tá comendo assim mesmo. É. Em casa também, as bananas ouro também fez isso.
Ó, esse aqui é bem mais clarinho, né? Uhum. Aí, por causa da outra ser mais forte, ó. Tá cruzou. Daí ela tá ficando mais escura. Isso aqui também é remédio, né? Que? Ela também é remédio. É? É. Não sabia, não. Ela é remédio também. É, se bem que a... Como é que fala? Maravilha. Então, minhas coisas, minhas plantas, tá tudo montado aqui. Porque eu não tinha onde. Falar, tem que terminar a casa pra me ajeitar. Aham, um lugarzinho. Um lugarzinho, né? Aí, ó. Arruda. Flor. Cebolinha. Tá tudo perdido. Aí nasceu um pé de camomila aqui no meio. Isso mesmo. Artemídio saiu ali também. Menta também, parece que é menta. Eu não sei o que é menta, que eu tenho, como diz, eu falo que é hortelã do reino. Ah, hortelã do reino, é. Aqui, ó, também tem. Picão também é remédio. Ah, o meu pé de cidreira lá que eu fiz. Ah, o cidreiro. Ah, ficou bom ela. Porque ele tava acabando, daí eu plantei lá. Ficou grandão. Ficou esterco, daí agora tá bonito. Tá bonito. O meu tá pequenininho também lá, tem que arrumar. Tá acabando. Babosa, manjericão. É, que tá triste ali, mas eu jogo água todo dia. É, aqui lá em casa eu jogo água cedo de tarde, mas mesmo assim. Tirar os guarda. Da Melissa. Já fica no caminho. É. Eu sabia. Ana. Pé de pitanga na porta da casa. É. Se eu for me fazer chá, isso que é bom, chá de pitanga. É, chá de pitanga é bom comigo. Botar três folhinhas também no meio do arroz também é bom. Ah. Esse aqui que você falou, hortelã do reino? É. Ah, tá. Eu conheço por menta, eu vou falar menta. Não, não sei. Foi um presente da Roseli. Lembra a Roseli que deu brusa pra nós? Ah, lembro. Então, quando eu fui lá, ela me deu essa muda de coisa. Ah, tá. Ah, você foi visitar uma amiga que era do canal? É. Aí eu fiquei uma semana pra lá, aí depois ela me deu. Foi, olha, aí Roseli, é, eu tô vestindo a blusa dela, ó, a blusa que ela me deu, eu tô vestindo. Ai, eu ainda tenho dó, eu uso pra sair, né? Ah, mas eu tô passeando na sua casa. Assim. Ah, mas eu gosto de usar, sabe, a pessoa deu, eu quero usar, aí, né? Ah, meu bebê. Oi, Matheus, aqui é o Matheus, pode filmar o Matheus, mãe? Pode. Oi, Matheus. Esse aqui que gosta de fazer arte. É. Você tá fazendo tchau já? Ara, seja. Vem ajudar a mamãe, vem ajudar a vovó. Aí o Matheus, ó. Alegria da vovó. Vem aqui com a vovó. Matheus, vem aqui. Ah, livre. Ah, vai fazer arte. Ah, então você guardou aqui. Você fez uma dispensinha aqui pra você. Aí você tá guardando aqui. Guarda a bagunça. Aí eu coloquei o alho. Esse aqui é daquela leira que eu tava arrancando. Da margarida. Olha que beleza. De meio quilo que a gente comprou. A gente foi distribuindo, né? Era um pouquinho, né, Arina? Um pouquinho. Era. Uns dentinhos, né? Alguma coisinha. Acho que a primeira vez que eu plantei, a leira deve ter dado 1 metro por 1/2 metro. É coisinha pouco. Aí eu não comi, fui guardando, fui plantando. Ano passado já foi maior, né? Aham. Um pouco. Aí esse ano foi maiorzinho ainda. E no próximo, se Deus quiser, vai ser o dobro desse isso. ano, né? Aí vai encher aqui as restas, ó. Essas duas aqui, então, é da resta da margarida, né? Essa aqui é daquela leira que eu tava arrancando hoje, que é os primeiros que eu arranquei. Aí eu já trancei, já pendurei aqui. Ai, que lindo, ó. Aí agora acabou, eu arranquei o resto hoje, né? Uhum. E esse aqui é o seu Joaquim Mariano que me deu. O compadre. Só que é outro tipo de alho, parece que ele dá uma certa doença, que o alho sai tudo com os dentinhos, tudo aberto. Uhum. Aí diz que não é bom pra plantar. Mas aí eu vou escolher alguns que tem melhor e vou fazer uma leirinha dele pra não perder, né? É, pra não perder a raça, é verdade? Que é outra qualidade, né? É. Porque presente a gente, né, tem que fazer guarda, sempre. Fazer mais muda, pra, né? Pra frente. E você, mocinho? Okay. Oi! Neguinho da vovó. É o doce da vovó? É. Ó, o olhão bonito dele, ó. Ah, os deitinhos. Já tá comendo carne na casa da vovó? Já? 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 Não pode pegar. Ele é o pequenininho da família, né? É o caçula, né? É. Vamos descer? Lá não pode mexer. Então, agora a Arina vai fazer a trança pra nós aqui. Vamos ver a trança. Olha que bonito que deu, gente. Ai, deu bastante, não, ó. Não pode mexer. Vem. Você não vai lá ver o que a vista da Arina aqui, ó. Dá pra ficar namorando aqui, ó. Aqui, ó. Isso aqui é a pia da casa dela, onde ela lava a louça, ó. Aí ela lava a louça, ó. E aqui fica, ela vê tudo verde aqui, ó. Lavando louça e olhando pro verde, ó. Vamos dar licença. Ó, o bebê da vó tá fazendo arte, já. É?
Então vai vingar. Ó, um armário bonito. Esse aqui foi o amor que fez, né? É. O amor fez pra mim, eu queria, daí ele tava sem verba, eu dei o dinheiro pra comprar o material, daí ele fez. Aí agora falou assim, ah, você não encheu de panela ainda? Aí eu brinquei com ele, falei, não, vai que põe peso e cai. Eu falei, não, posso subir em cima que cai, bem parafusado. Bem que não tem, que minhas coisas, como eu dividi com as duas casas, então aqui só tava cheio, porque só embaixo da pia, né? Então enchia, agora pra pôr aqui no armário, aí não vai encher, né? Vai ter que comprar muita coisa pra encher, mas eu, como diz, essas coisas devagar, não tô precisando das coisas, né? É. Como diz, eu tô sozinha, agora estão ali, mas tem a casa de lá, a gente fica meio junto, mas eu acabo comendo mais lá do que aqui, né? Mas aí não precisa de encher de panela, essas coisas, pra dar trabalho, é conforme vai indo o tempo, né? É. Aí eu, futuramente eu faço um armário aqui, porque eu pra guardar os copos ainda tô num armarinho antigo. Daí ele fez pra guardar copo no canto de lá. Só que por causa do fogão, aí atrapalha, tinha que ser aqui, né? Pra facilitar. É. Mas aí ele não pensou, né? Porque eu não desenhei nada, ele fez, né? Ele fez, mas ficou bonito, ó. Aí ele fez com prateleirinha pra pôr copo, só que aí não dá pra colocar. Daí eu falava, vou guardar outras coisas, potes, essas coisas. Por enquanto eu não arrumei nada. As bagunças aqui, tem espaço, né? Tem que ajeitar as coisas. É que você ainda não veio definitivamente aqui. Você só dorme aqui ainda, né, por enquanto? Não, eu moro aqui já faz um ano. Ah, tá. Aí a casa lá tava vazia, tava soltável, mas como ele trabalhava fora e vinha só no final de semana, né? Daí eu cozinhava e ele vinha comer comigo. Agora que a mulher tá ali, o neto, daí eu na parte da manhã mais eu fico com ele brincando e ela arruma as coisas pra lá. Daí já tá pronto o almoço, eu vou lá e como. Mas aí eu moro aqui. Aí eu que ajeitar certinho, né? Que lá não tem televisão, aí ele gosta muito de desenho. Então ele fica mais aqui comigo por causa da TV. Eu falei que eu ia pôr a TV lá pra ele, que daí se eu quiser fechar a casa e ficar só com ele lá, né? Aí punha, mas só que não dá, porque a TV é na internet, daí o filme alcança, né? Aí tá lá. Então, antes de colocar uma internet lá, aí não tem jeito. Daí vamos dar um jeito, comprar uma TV também, né? Aí, por enquanto, nós estamos juntos, mas como diz, duas casas. Duas casas, é, belezinha. Pra cá. Mas eu já moro aqui faz um ano. Só que aí ele não tava aí também, né? É, que ele trabalha pra longe, né? É, tava ficando fora. Agora ele tá trabalhando aqui, vem todo dia, né? Então aí... por isso que agora ela veio. Porque não adiantava ela vir ficar sozinha, né? Semana inteira. Embora eu tava aqui, mas eu sou a sogra, eu não sou o amor. Amor, é. Não é o marido, não é o esposo, não é verdade? Daí, agora, tá no, onde está no começo, né? Aí, conforme for passando aí, até televisão, se ela quiser, vamos dizer, ficar separada da sogra, daí tem a casa lá, né? Verdade. Porque, como diz, a gente quer fazer o melhor. Pra mim, como nem fio, né? Eu podendo ajudar, eu faço o meu máximo, né? Mas às vezes a gente acaba extrapolando, né? É, aí a gente acha que tá fazendo demais, acaba até exagerando, na verdade. Você acha que tá fazendo bem e a outra pessoa acha aí que você tá sendo um vazouro, tá entrando demais nas coisas, né? Mas, como diz, nunca foi, né, o meu a intenção, né? Eu largo das minhas coisas e ajudo. Mas aí a gente vai indo, aí conforme for, vai descobrindo, vai acostumando aqui, vê o jeito dela, como é que vai fazer, né? Aí se a casa é porque ela fechada, é outro bairro, né? Ela morava em Luminosa, né? A Jéssica morava em Luminosa. Como diz eu sou... Aí, vovó, tia, belezinha. Você tá comendo bolacha agora, Matheus? O Matheus já gostou daqui, né? Não, ele não para lá. Ele vem toda hora. Ele chega, a televisão tá parada, ele já fala, acabou. Eu tenho que ir lá ligar. É, mas é uma belezinha, um amor. Você tem que ficar atento, porque sobe nas coisas, sobe no banco, cair, cai, machucar, machuca, né? Então a gente tem que ficar... Né, amor? Pode entrar pra você ver o resto da casa. Olha lá, ó. Vamos mostrar a casa pra ti. Casa nova, amor novo. Amor... A bagunça do Matheus. Ai, que dá. A avó fez até um avó. Ai, essa avó é muito boa, né? Ó, que bonito. Ah, que você fez o quarto aqui. É, esse aqui é o quarto meu. Aí eu fiz dois quartos. Dois quartos. Um banheiro e uma mini cozinha. Uma mini cozinha. Não tem sala. Não tem sala. Porque como diz os minhas visitas, são tudo amigos, são parentes, são tudo de casa. Então não tem que negócio de sala de visita, né? E hoje em dia não tem essa. Você vai na casa dos outros assistir televisão? Não vai, você vai pra conversar, né? Pra conversar, a gente senta lá na varanda, conversa, né? É verdade. Você fez o quarto aqui pro Anthony, mas o Anthony foi trabalhar pra fora.
fora também, né? Então, mas essa semana ele tá de férias, amanhã ele vem. Amanhã ele vem já? Aí ele vem e fica aqui. Uh-huh. Só que eu durmo mais aqui do que lá. Ah, que aqui é mais fresco? Não, o colchão aqui é mais duro. Ah. Daí eu durmo aqui. Agora amanhã ele vem, daí eu tem que ficar lá, né? Dá aqui um guarda-roupinha dele, né? Ah, as coisinhas dele, ó. Ó. Aí. Ainda tem um solteiro ainda, né? Tem um solteiro, o Anthony. Aí, como dizer, na verdade, eu ia fazer só uma casinha pequena aqui, ia ser um quarto só. Aí o Pedro falou, mas vamos encostar mais pra lá, mas pra cá fica maiorzinho, né? Uhum. Daí eu dividi em dois. Isso, né? Que aí devo fazer, né? E aí, também, se quiser receber um dia uma visita também, né? Tem. Dá pra você hospedar as pessoas aí, também. Aí fez o corredor pra poder... Você também colocar... foi o Donde que fez? Foi. Ah, o Donde também fez. É, Donde. Eu falei que eu queria uma cômoda pra pôr aqui e fazer tipo uma prateleira pra cima, né? Uh-huh. Se eu colocar as coisas que, tipo, que era caixa, batedeira, essas coisas, né? Uh-huh. Mas aí ele fez muito, ela é muito funda. Você pegar as coisas lá dentro... Você tem que entrar lá dentro, ó. Ah, é, ficou fundo mesmo, ó. Pode ir, ver o banheiro. Oh. Aqui. Banheiro chique. Nosso tamanho de banheiro? Ah. Aí se colocasse o box, ia ficar apertado, né? É. Ah, mas esse aqui é chique também, ó. Aí eu falei que era box, não. Esse negócio lá que é de sua mãe mesmo, eu aperto lá por causa do box. Aham, verdade. Agora daí eu ia tomar banho, eu puxo a cortina e já era. Já curti. Ó, o chuveiro é bom, ó. O chuveiro é chique. Isso aí. Você vai improvisando umas coisas. É. Ainda mais, como disse, tá? Você fez, em 2 anos você fez a casa? Não, foi em pouco tempo. Ele começou em novembro e o pedreiro vinha 3 dias, 2 dias na semana, né? Aí começou em novembro e acho que foi junho eu já mudei pra cá. Só que era um, vamos dizer, era um dinheiro que eu não tinha, né? Que meu irmão morreu. Aí ficou, né? A herança, porque ele era solteiro, né? Aí não era, vamos dizer, era bastante pra gente que não tinha nada, né? Aham. Mas aí deu pra fazer só a casa e a parte de dentro, com forro, com piso, tudo, né? Uhum. Aí ficou por fora tudo, sem área, sem nada pra terminar. Ajeitar depois. Aí eu fui de pouquinho, agora que até semana passada que o Pedro veio o último dia pra dar. Mas aí é da casa, né? Agora o muro e a sarjeta é por minha conta, aí o Pedro não vem. Aí a gente mesmo que vai fazer. Você vai fazer? O Otávio que fez o muro. Ah, o seu menino. É. Daí falta, dá falta terminar o muro pra não chover e descer terra, né? Uhum. Então tem que subir aqui ainda, né? A parte do barranco que é alta, né? Uhum. E depois fazer a sarjeta e eu já tô com a tinta pra pintar tudo por fora, mas tem que terminar, porque não adianta eu pintar a parede, chove lá. Chove, espirra parede, tudo, né? Tudo aqui, é verdade. Então, mas era como dizão, isso aqui é a casa do meu irmão, né? É. Se não fosse, né, eu ter falecido, eu não teria feito essa casa, né? Uhum. Então é triste, né? Mas como não tinha o que fazer, né? Foi na pandemia, na Covid, né? Uhum. E ele era solteiro. Então acabou tendo, até eu falei, eu não queria, né? Mas acho que é ele vivo, né? Presente, como diz, não tinha o que fazer, né? Aham. Uhum. Eu fiquei bem, bem triste antes, eu ainda falei que eu não ia querer nada, mas como diz, é o direito da gente, aí pra mim não querer, eu tenho que receber e dar pra alguém. A partir do momento que eu tenho a burocracia tudo pra arrumar, né, falei já que é direito meu, né, uhum. Aí eu ia fazer muro, outras coisas, né, dar ajeitar na casa, mas falar não compensa mexer, esse negócio de reforma, ele fica mais caro e não que compensa, fazer, né? É, fazer. Aí eu falei, vou fazer uma casinha só pra mim mesmo, e aí até que ficou grandinha, né, parece pequena lá fora. Mas é grande, é, dá trabalho. Mas eu, como dizer, eu trabalhei muito, porque aqui era o pedreiro. O pedreiro, e aí, né? Você foi o servente, né? Embora o pedreiro, tinha dia que o pedreiro não vinha, mas eu tava aí trabalhando, né? É. Aí, ó, que bonito, ó. Você vai querer sentar? Não pode. Se você sentar, pode sentar pra você fazer 60, 60, fazer resto? Não. Ah, é, nós tava falando do Donde. O Donde é o apelido dele, né? É. Do amor. É, o nome dele, eu não sei falar o nome dele. Não, o nome dele é como dizer, mais difícil que não tem, né? Uhum. Mas é Lucinésio. Lucinésio, é. Mas aí todo mundo... Ninguém sabe de Lucinésio. Lucinésio, é Donde? Na cidade que ele mora, se chegar perguntando Lucinésio, ninguém sabe. Então tem que falar Donde. O Donde. É. O Donde trabalha lá em Piranguinho, né? Ele é motorista da prefeitura, né? Trabalha com criança, né? Uhum. Criança especial. No escolar, né? É na van, né? Na que van. Leva as crianças na fono, né? Ah, psicóloga, né? Uhum. Ele dirigiu muito
O ônibus escolar, né? Uhum. Faz 18 anos que ele trabalha de motorista. De motorista, né? Pra prefeitura, é. Mas e como disse agora, ele tá no carro pequeno, né? Ah, uhum. Sofreu muito, tem dor no braço, tem por coluna. Causa da direção, que o ônibus é muito duro, né? Problema de coluna, é. Né, também. E ele também, de vez em quando, então, trabalha também com móveis, né? Móveis planejados, ele faz também, né? Ele faz móveis. Ele fez pra mim, né? Dois móveis lá em casa pra mim, pequenininho, pra mim pôr o presépio. E fez uma sapateirinha pequenininha. Vamos dizer, como ele trabalha, então ele tem que fazer as horinhas, a tarde, né? Então não tem tempo de pegar, não, de pegar um trabalho e fazer grande, né? Direto, né? Uhum. Então aí ele trabalha, aí agora ele entrou pra política, né? Aí ele tá fazendo a campanha pra vereador, né? Ah. Aí tá, como diz, em vez de melhorar, ter mais tempo, tem menos tempo, tem que andar, né? Ai, ontem doido. Mesmo ele veio aqui arrumar a calha, mas ele terminou e já foi embora, porque ele tinha que fazer campanha, que essa semana é a última, né? É. Vamos ver o que, que vai dar, né? Uhum. Ele gosta muito de ajudar todo mundo, a intenção dele é essa, né? Mas, vamos ver. A gente sabe que não é fácil, porque o vereador não resolve as coisas simplesmente, né? É. Ele tá lá, ele tem mas... que vigiar, né? O que que o... Eu até né? Tá lá, mas as ordens vêm de cima. Então, vamos dizer, ele tem vontade de ajudar muita gente, né? Uhum. Mas isso ele tem que vigiar, né? O prefeito, o vice-prefeito, tá. Vigiar os secretários. Vamos ver vigiar o trabalho das secretarias, se estão fazendo um bom trabalho para as pessoas, né? Para o público, né? Aí, vamos ver o que, que vai dar, né? Eu falo para ele, não fique acreditando muito, porque... É. A sua vontade é uma coisa, o poder fazer outra. É né? Outra, é verdade. Você tem que ter consciência, porque lá você não resolve, eu vou fazer e pronto, né? Uhum. Você depende dos outros, tem um monte de burocracia, né? É. Então, aí vai falar, não, eu sei disso. Mas, como diz, ele vai aprender, porque na verdade é. É a primeira vez? Sabe, é a primeira vez. Então. Vamos ver o que, que vai dar lá, né? Uhum. Então, e você gosta de fazer reste ímpar ou par? Você gosta de fazer... Não você não conta? Não. Tá. Eu faço o que tiver, o que der certo aqui. Tá. Já tá meio ruim, porque esse é meio grosso e tá verde, né? É, e você pegou os... Agora esse ficou os maior também, né? Mas, daí mas ele já tá bem amarelo, ó, gente. Ó, tem que tá bem assim, tombado, né? Que a gente fala, né? É. Pra gente poder fazer a resta e colher que ele tá maduro. Tem gente que tá colhendo verde, aí depois vai plantar, não sai nada. Ele murcha, né? Ele murcha e não sai nada, né? Antes da hora, né? É. Então, eu esperei, por isso que eu fiz outras lá, porque conforme foi secando a rama, foi tirando. Tirando, né? É. Esse aqui, então, é 6 meses, né? Tem um que é 5 meses. É. Do tio lá, que é o alho elefante, ele é 9 meses. Praticamente 9 meses, né? 9 meses, aquele 10 meses. Aquele eu nunca plantei. Aquele não sei. Nunca usei também. Não? Não. Aí, ó. Não é que eu saiba fazer a resta, não. Eu vou só aprendendo um no outro. Trançando, né? Sai do jeito que sai. Igual a trança de cabelo mesmo, né? Ó. É até bonito, ó. Bu! O que acabou? Você tá assistindo a galinha pintadinha lá, Matheus? A hora que ele dá um jeitinho de olhar pra essa mãe dele. É, eu acho que ele parece bastante cavalo rosa. A boca, o queixo. Tá. Tá. Matheus, você parece cavalo rosa, tá? É. Aí, ó. Devagar aí. É, devagar, rapaz. Bu. Você que é buvo, ó. Toca aqui. Bu. Ai, não, não caí, amor. Ai, não. Oi, Bu. Bu. Oi. Ai, soninha. Bu, chupeta? Bu, chupeta? Ai, ai. Não chama chupeta? Ai, que belezinha. Ui. Ai, ai, belezinha. Pode parar, anda o dia inteiro. Por isso que chega a hora de dormir e capota mesmo. E aí a avó também com a mãe também capota. É porque desse tamaninho eles estão conhecendo, né? Eles querem aprender, eles querem conhecer. Então a gente tem que vigiar, porque senão machuca, né? É. O filho ele da minha não prima. Sabe que é medo, não, né? O filho da minha prima ficava roxo, né? Lembra? Era a testa, era a cara, tudo roxo. Porque verdeava um pouquinho, enxer. Caía e machucava. É, tem que ficar. Tem que ficar. Bobeou, bicho, ninguém bobeou. É.
E ele trepa na... Eu ponho em cima da cama, que ele quer assistir TV em cima da cama. É isso que ele tá achando ruim, porque ele fica todo dia lá em cima da cama. E ele desce sozinho. Aí eu brigo com ele, fala, não, senhor, pode virar de barriguinha. Às vezes ele vira. Mas a maior parte, ele é sentado, ele dá aquele soco no chão. Ai, meu Deus do Mas céu. Mas não tem medo, não. Perigoso, né? Por causa da coluna, né? Tá informação, rapaz. Ah, mocinho. Aí ele desce sem medo. Aí tem que ficar vigiando, ensinando ele, porque senão ele aprende. Aí ele quer subir, ele não sabe. Eu falo pra ele, vem aqui no meu pé. Daí ele pisa no meu pé e eu ajudo ele a subir. Né? Hoje a avó não tá lá com você, né? Por isso que ele tá falando que burra, a burra da sua avó. Mochinho da avó. Essa aqui é a maior zona, mais pesadona também. Ah, essa aí? Bem grande. Olha mesmo, gente. As outras festas saem mais miúdas, né? Aí, vamos ver se a Margarida e a Bruna vão assistir. Eu vou mandar pra elas lá no WhatsApp da Bruna, pra Bruna mostrar pra Margarida. Depois nós vamos... Você vai levantar ela quando ver. Vai ficar grande. É, essa vai ficar grande. Vai. Mas ainda deixou acho que dois ou três lá que, nós, que, eu, né, que a Penha fez arte, né? A gente rebentou lá. Ó, a gente rebentou essas aqui, ó. A Jéssica não conhecia alho assim? Não? Não. Você nunca viu, Jéssica? É, nem sabia que era o Pedro. Olha, Jéssica. Não, tem gente que não conhece que tá boa. Tá, mas... Como é que chama? A Jennifer do Sidney? Ah. Ela falou assim, mas o que tá boa? Aí a gente foi explicar pra ela, a Valéria, né? Nós fomos explicar pra ela o que era tá boa, porque não sabe o que tá boa mais. Olha lá, mamãe, vai lá ver, mamãe. É, como diz eu sei, porque antigamente a gente tinha lá no terreno do pai, tinha pra boa, a gente entrava no brejo pra colher, pra fazer os travesseiros, né? O pai fazia aquelas coisas pra cavalo, cangaia, né? É, tinha que encher então, as cangaias. A gente banhava, né? Mas hoje em dia não tem mais. Então, a gente, hoje... Acabou com tudo, porque você compra tudo, né? Feijão, o povo não sabe mais como é que é o feijão, o arroz, o povo não sabe mais. Tem gente que não sabe nem como é que é o pé de arroz. A história chamada Nutella de hoje, por quê? Porque não é da roça, nem muita coisa já não tem, né? É. Aí, mas é em casa, é televisão, essas coisas, então não acaba não mostrando. Então essas culturas que a gente teve vai se perdendo, vai. Né? Porque você não viveu, ninguém contou pra você falar, você não sabe, né? É. O que é, o que se trata. Verdade. Eu não sei nem por que acabou o taboá lá, porque a água tem. Mas não existe um pé de taboa lá mais. Não, não é. Aí eu não sei se fizeram alguma coisa pra acabar com ele, se tem jeito. Não sei. Mas aí a gente já não usava mais, né? E já... Não sei se era do tempo do pai ou se depois que ele morreu acabou. Então, eu sei que não tem, não pé de taboa. Mas a gente, quando desviveu com isso, a gente sabe, né? É. Mas nem meu filho, rapaz, não sabia o que que é, porque já não é desse tempo. Mas eu acho que eles ainda conhecem o povo de 30 anos, assim, já ainda conhecem, ainda então, sabe. Eu falo caçula, né? Ah, é o caçula. Ah, é, você tem um caçula, o Anthony. Então, verdade. Ele já foi de pouco. Ele tem mais um. Ele já foi de pouco, já não gostava mesmo da roça. Ah, tem mais não. E ia comigo, daí trabalhava um pouquinho, tinha 10, 11 anos, ia meio na marra, né? Mas ia. Mas já não conhece tudo quanto é coisa, né? É mais de computador, né? É. Eles já são da geração, essa geração Z, eu acho, né? Que eles falam, né? Que já é da internet, da tecnologia, né? Olha como é que tá ficando bonito, gente. Olha que tamanho. Essa perdeu um pé aqui. Deixa eu tem que ficar mais longe pra me filmar ela, senão eu não consigo filmar ela lá. Olha que linda que ficou. Essa. Ficou boas boas mesmo. Ficou. Deu nada, porque tá verde, né? É, aí depois vai secar, vai ficar bonito, né? Aí eu vou ter que achar um lugar mais firme. Aí, ó, que bonito, olha, gente, ó. Aí, ó. Lá da Margarida, ó. A Arina foi indo, produziu. Não sei, acho que a gente vai ter que pôr esterco, né? É. Na nossa, lá no nosso plantio lá. Pra dar, porque a minha deu bem pouquinho. É. Esse ano o seu Rodolfo também deu lá pro tio, pro pai plantar também. A mãe também plantou, vamos ver também. Como é que vai ficar? Porque tem que fazer a Miss Brasil. Ficou bonita. Vamos vender esse alho aí, ó. Quem dá mais por esse alho? Aí, ó. Esse alho tem que vender muito caro. Dá uma nota pra minha beleza. É. Né? Essa aqui, vamos ver, né? É.
Nossa, que bonito. Se eu conseguisse plantar tudo, né? É. Então, nossa, é verdade. Jeito, né? Então, a gente fazia a leira antes da hora, pô, bastante esterco, sempre mexendo, né? Uhum. Aí depois ela já pega a firmeza, já, né? Você colocou esterco de gado? É, mas já, ele já tava já bem... Bem curtido, acho, né? Acho que já tava... Não, ele trouxe, aí eu passei na peneira pra tirar aquelas pó e fui colocando. Uhum. Mas o melhor era você misturar mesmo. Uhum. Então, o que eu tô falando é pra você ajeitar a leira antes de plantar, uhum, né? Bem até antes. Um mês antes, você mistura lá, né? Vai mexendo com a terra. Deixa curtir, né? Aí, a hora de plantar, você planta. Se tiver alguma coisa, pra fazer uma caminha por cima pra evitar de sair mato e segurar a umidade, né? Uhum. Já ajuda mais, né? Uhum. Porque as outras vezes eu carregava palha de bambu, colocava em cima e eu não fui buscar. Aí eu tinha cortado grama, coloquei um pouquinho, mas foi bem leve. Aí depois eu trouxe aqueles pó de serra, que não é de esse material que faz armário, né? De MDF, uhum, né? Aí é mais grossinho um pouco, mas aí eu coloquei e evitou de estar saindo muito mato. Alguns matinhos saem, mas você tá lá aguando, uhum, todo dia, vai tirando, né? E aí deu certo, mas vamos ver se capricha mais na leira, fazer ela mais gordinha agora, tipo de, né? Mais esterco, né? Essas coisas, é. Igual a Margarida falou que a dela, ela não colocou esterco, mas ela colocou a palha de folha molhada, essas coisas em cima, né? Em que ela já faz uma camada segura também, né? Uhum. O dela também deu alho grande, né? Olha, é, então, foi mesmo. Então vamos trabalhar isso daí diante, né? Aham, uhum. Fazer ficar bem bonito, ficar bem chique. É, e outra, o rendimento, né? É. Quanto mais render, né? Isso, vou mostrar pro Silvestre. O Silvestre não vai acreditar que deu alho aqui embaixo, que ele fala que aqui embaixo não dá alho. É. Né? Mas desse que ele não plantou, quando você me deu... Não, ele plantou, mas não saiu nada ali naquele pedaço ali. Não sei por quê. É só ele plantou? Só ele. Você não plantou? Eu plantei, mas também não saiu lá no pedacinho meu, né? Porque lá eu não tenho também, né? É. Eu tenho que arrumar. Tenho que fazer, né? Ver aonde que vai ficar um pedacinho pra mim, pra me fazer, né? Uhum. Ele virou terreiro, né? Então, aqui o meu espaço é limitado, só é só até ali, que nós então, tava aqui, alface, pra cima já não é, né? Uhum. E então, vamos dizer, vou me ajeitando. Aí vou plantando o que dá, né? Muita coisa não tem como, né? Não, porque o espaço é limitado, mas não precisa tanto, né? Não. O tanto que deu esse ano, Esse ano, é. Já tá bom demais, né? Tá ótimo, maravilha. Não, mas beleza. Deus abençoa que ano que vem você produza o triplo, o quadro pra você vender pra nós. Mas quem sabe se ajeita lá também, você planta. É, eu vou, se Deus quiser. Deixa eu pegar a sua lá. Ai, eu já deixei, eu deixei a sua reservada pra você. Ai, pra mim? Ah. Comer, pra você plantar. Ah, não, não vou comer não, vou plantar. Eu falei pro João, né, tem que plantar lá, vou ter que falar pro pai dar um pedacinho de terra pra mim. Ai, que lindo, olha que bonito, gente. Ah. Aí. Essa eu comei e deixei ali. Falei, não, deixa essa que eu já vou fazer presente. Ai, Deus me pague. Oh, meu Deus. Cortei o cabelinho. Cortou o cabelinho dela. Falei, essa vai ficar chique. Aí eu guardo lá, não preciso esconder, né? É, porque é pra você plantar, então. Seja, essa aqui não tô dando nem vendendo. Essa aqui é pra plantar. Olha que lindo, gente, ó. Muito bonito mesmo, bem caprichado. É por causa desse calor, esse é rapidinho, você vai passar na mão e já sai. Já sai rapidinho, em cima, né? Aí fica bonito, nós vamos plantar o dia de São José, 19 de março. E ou na Sexta-feira Santa, né? É. Sexta-feira Santa também é bom. O seu Joaquim não plantou assim, não. Eu falei que eu tinha plantado dia de São José, Sexta-feira Santa. Daí a Dora falou assim, que é pra remédio. Eu não sabia, né, se isso era pra remédio, né? Aí, sua mãe falou que plantava esse dia, então eu plantei. Uhum. Toda vez eu planto nesse dia, né? Uhum. E como diz, o time que tá ganhando se mexe, não, eu vou continuar, isso né? mesmo, porque é. Antes eu ia plantar as coisas, eu ia ver lua, qual lua que era melhor, né? Uhum. Mas eu já vi que não precisa, não, né? É. Você tá na fé, na né? Na fé tu sai, verdade. É. Então é isso. Aí, ó, nossa, gente, ó. Nossa plantação. Quem tava com saudade da Arina, tá aqui. Outro dia, né, filma mais. Ai, que lindo, ó. Essa aí é pra espantar tudo quanto é mal olhado. Você faz de tudo, você pendura. Você pendura. Faz coroa, faz, como é que é? Faixa de princesa, de rainha. É, não, isso aqui é, como diz, é a nossa alegria, né? Nossa alegria. Plantar e colher, plantar e colher, e que não seja só nas plantas, né? Seja em atos, né? Isso, generosidade, né? Né? Isso mesmo. E por aí vai, né? Verdade. Porque o que importa é fazer o bem, né? Porque a gente sente melhor, talvez, que o outro que receba. É verdade. Ai, meu Deus. A gente fica feliz quando a gente ganha, quando a gente... As pessoas deram, né? O seu Carlos mandou pra mim pelo correio, pra você ver que belezinha, né? Mandou. Calma, tanta gente mandou semente já pra nós, né? De longe, lá do Mato Grosso, lá do... Pois é. Lá da Bahia, lá de Pernambuco.
né? Já mandaram pra nós lá de Salvador. Nossa, é. De tanto quanto é lugar. Tocantins já mandou pra nós. A generosidade, né? Porque uma coisa você tá comprando, outra sendo, né, presenteada, né? É. É, a gente fica feliz. É outra situação, é, né? Outra coisa, né? Vamos dizer, vem muito mais abençoado. Vem, né? Vem, porque foi feito, assim, foi dado com carinho, né? É, e assim a gente faz, retribui, né? Uh-huh. E continue, né? Porque verdade, hoje tá faltando muito disso também, né? Uh-huh. Vamos dizer, a pessoa, muita maioria das pessoas, às vezes é só na hora que tem alguma coisa, bate no peito e diz, né? Mas na hora de fazer mesmo, sempre inventa uma desculpa, né? É. E vamos dizer, não adianta, porque Deus tá vendo, né? Deus vê tudo, né? Deus sabe tudo. Uhum. Nós queremos agradecer a todo mundo aí que tá com saudade da Arina, né? E Deus dê força pra você continuar a trabalhar, né? Tava sem poder gravar, porque vamos dizer, a gente fica nessa correria, né? Uhum. E aí acaba não tendo tempo. E precisa do seu tempo, do meu tempo, uhum, né? Verdade. E mas as coisas acontecem na hora certa, né? Na hora do tempo de Deus, é nada verdade. É fora disso, né? Aham. Uhum. Mas ela tá trabalhando demais aqui, gente, ó, trabalhando na casa dela, né? Trabalhei de servente desde o começo, já tirando barranco, né? Uhum. Aí carregando tudo, aí o pedreiro vinha, eu tava de servente e subia com a massa com concreto no ombro, subia escada pra entregar pra ele em cima. Agora que eu tô uma porqueira, como diz o histórico, tô valendo nada, porque você fica mais parado, uhum, não exercita, né? Mas uhum, quando eu tava exercitando, subir escada com a mão só. Sempre que hoje eu vou subir na escada, eu tenho que segurar com as duas mãos. Ah, você e vê? Antes você tá na luta. Na lida, você vai é, acostumando, né? Sobe com peso e com a mão só, e chega lá e entrega pra ele, né? E é direto. E ele trabalhava 2, 3 dias na semana, e o resto eu tava ali, né? Ajeitando as coisas para o dia que ele vinha. É, fazer, né? Uhum. Então, como diz, o dinheiro deu pra fazer, porque o servente não cobrou, né? É, aí, isso aí. Aí valeu, ajudou, a pena, né? Porque se eu fosse pagar um servente, não dava, talvez, pra forrar a casa, pra colocar um piso, né? Uhum. Até as minhas irmãs falaram quando eu fui fazer, porque que eu não fazia lá, né? No terreno, perto deles, no terreno do pai, lá da mãe, né? Uhum. Falaram, mas que aqui, eu tô fazendo. Né? Agora lá em cima, eu vou gastar 40 minutos para subir pra chegar. Como que eu vou lá todo dia, né? Aqui uhum, eu levanto, faço um pouquinho, vou arrumar almoço, faço coisas, né? Uhum. Então eu fico aqui. Mas quem sabe, né? Deus abençoar, né? A gente constrói lá um dia também, né? É verdade. Eu falo assim, eu não vou morar em todo lugar, mas quando se a gente puder construir, né? Uhum. É o que eu gosto de fazer, né? Só não tem dinheiro, porque se eu tivesse dinheiro, eu fazia, como diz, um condomínio, porque construção é o que eu gosto. Você gosta, ó. Plantação, né? Uhum. Mas, como diz, o que importa é a gente ter coragem, saúde, uhum, né? Agora que eu tô meio porqueira, porque esse calor judia, pra mim faz mal. Muito quente, é. Minhas pernas tá ruim, as varizes, né? Aumentou muito depois uhum, da Covid, né? Da vacina da Covid, né? Porque eu nunca uhum, tive Covid, não foi comprovado, não tive uhum, sintoma nem nada, né? Mas depois das vacinas, fiquei ruim das varizes, então as pernas tá ruim. Uhum. E, como diz, pra fazer caminhada cedo não dá, porque você tem que tomar remédio de jejum, passar meia hora, tomar o café e depois passar meia hora, tomar outro remédio. Que hora que você vai ter que levantar pra fazer caminhada de manhã? Verdade. Então não dá. E à tarde também não dá, porque com esse calor não dá pra você ir, mas à tarde escurece logo. Aí você tem uns compromissos, onde você tem reunião, né? Uhum. Aí acaba atrapalhando também, não dá. Daí uhum, fala assim, faz exercício em casa, mas a preguiça não deixa. Agora você tá fazendo ginástica eu tô com o Matheus. Né? A gente anda atrás dele, né? Uhum, aí como diz, a gente vai levando a vida, né? Se Deus quiser que a gente vive bastante, né? Se a gente Deus quiser. Produz muito mais, né? É. Ai, delícia. Isso mesmo. Tá aí, minha casinha, minhas coisas. Quero pintar por fora, assim, de verde mesmo. Uhum. Né? Essa cor que eu mas que ficou eu bonito. Gosto, né? É, mas ficou lindo, ó. Bonitinha a casinha, ó. Falta. E nós vamos indo na graça de Deus, né? É. Só falta concluir por fora mesmo, né? Uhum. O muro lá, né? Terminar o muro, rebocar e fazer a sarjeta, né? Uhum. Com a cerquinha pra não ter o fugitivo, né? Uhum. Porque é perigoso ali, que tem a fossa pra lá, tem essas coisas que é perigoso, né? Aí, né? Uhum. Então, vou ter que fazer as coisas ali, fazer uma cerquinha pra evitar esse fugitivo, o né? Do bebezinho. Porque é um perigo, né? E aí, mas vai ficando mais arteiro, né? A gente estando aqui, a gente olha, tá vigiando, né? Mas aí, um dia que uma tem que sair e a outra ficar, né? Daí,
você tem que trancar a porta, né? Ou ficar atrás, porque não pode deixar, né? Verdade, isso mesmo. Aí outro dia nós filmamos o amor, né? Contando a história, como que se conheceram, como é que foi a história, se estão namorando ao luar, né? Não tem nada. Dei a lua também, ô, meu Deus. É difícil. Não, a gente sai final de semana, né? Vai comer um lanche, né? Comer qualquer coisa, tomar alguma coisa, uma né? Pizza, sair pra, jogar um bingo. Né? É. Como diz, para distrair, dar uma relaxada também, porque só trabalha, né? Aí se você ficar em casa falar, não vou fazer nada à tarde, vou assistir uma televisão, fica ali cansado, entediado também, né? Então a gente sai, vê gente, ouve música, né? Dança o forró. Tem as cantorias, né? Que você vê no barzinho, sempre tem. Então a gente sai, come alguma coisa, toma alguma coisa, dá uma relaxada, dá uma parecida, aí vai embora, você mais relaxado. A gente tá cansado, fala, ai, parece que eu não queria ir, mas eu vou. Aí já melhora, já anima, já vê alegria, você já viu alguém que você faz tempo que você não vê, né? E vai indo conversa, vê gente. Eu não tenho ido pra lá, né, que lê de Piranguinho, aí faz tempo que eu não vou pra lá. Eu tô falando, Piranguinho tá conquistando, estão conquistando corações, né? Tia Silvestre também tá apaixonada por uma piranguinhense, ai, ai, ai. Mas pelo onde ele vem pra cá, né? Ah, ele vem e fica aqui. É, só que, como diz aqui, não cabe, né? Porque uma coisa ele vem de mochila, né? Outra coisa, vem com mudança, vai pra onde? A casa é só minha, não cabe mais nada, né? Ah, só cabe ele. Então, falei, pra você vir de mochila é uma coisa, mas como você vai sair de mudança, né? Vai pôr as coisas aonde, né? Então não tem. Mas aí ele tem as coisas dele lá, né? Que daí o trabalho dele, né? Tudo. Porque ano que vem ele já aposenta, né? Mas só que ele tem onde a casa dele, as plantinhas, tem cachorro fechado, que lá é muro, né? Aí tem cachorro aí, no caso, pra sair e carregar tudo, aí quando diz, tem que fazer mais coisa aqui, fechar, porque o bicho tá acostumado preso, soltar em beira de estrada, é perigoso também, né? Então, diz, mas vai ficar assim, né? Ele lá e eu aqui, final de semana ele vem, né? Agora, devido à política, esse final de semana ele não veio, e agora o final de também ele não veio, porque é dia de votar, né? Aí ele sendo candidato, aí ele vai ter que ficar por lá, né? Isso mesmo. Mas aí ontem ele veio pra fazer o serviço da casa. Já aqui, deu pra matar a saudade. Aí conversa todo dia também. Nossa, não passa um dia sem conversar. Aí ele manda mensagem toda hora. A hora que você estiver disponível, me avisa que daí eu ligo pra você. Aí passa um pouquinho e manda de novo. Aí eu ligo pra ele e falo, você tá com pressa? Já quer dormir? Fala, não, por quê? Eu falo, ai, já mandou um monte de mensagem. É o amor! Aí ele ri. Aí a gente conversa uma hora e meia, daí eu já vejo que ele já tá meio cochilando. Já tá bom por hoje. Já deu, já deu pra namorar uma hora de namoro. Mas tá bom, é uma boa pessoa, boa companhia, gosta de sair, nem gosta de passear, né? Gosta de ajudar quem puder fazer. Ele quer fazer tudo, né? Mesmo que ele não tenha condição, e fica querendo falar, calma, dia que der, a gente vai, não fica imaginando, porque ele é meio do momento, sabe? Se bobear, ele quer emprestar dinheiro pra fazer as coisas, fala, não, as coisas não é pra ele. Não é assim mesmo, Aí, mas é como diz a... Ele é coração, esquece razão também, né? Então, não pode, aí, né, Donde? É boa pessoa demais. Aí ele tava muito sozinho, tava depressivo, porque não tinha ninguém pra conversar, né? Era só serviço, vim pra casa, arrumar casa, lavar roupa, nem fazer janta, dormir, aí dormia, né? Tava com depressão, tomando remédio. Aí depois que, como disse, que ele grudou e ele conversa todo dia e fala, fala, fala. Eu não falo nada. Ele liga e fala, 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 deixa pra lá. Né? Aí, ai, você agora, ouvinte. Agora ele, como diz, agora ele tá bem melhor. Ele falou que eu fui o remédio na vida dele, que ele parou de tomar remédio de depressão. Olha. Sabe? E aí agora, como ele tem com quem conversar, então, como diz, que ele põe pra fora, sabe? Então, tem com a companheira pra dividir, né? Pra compartilhar as coisas. Como diz, a gente podendo ajudar, né? Tá bom. É isso mesmo. Vai levando até vai. Quando Deus quiser, né? Então, quero agradecer a Arina, porque senão vai acabar o tempo aqui. Meu de gravação aqui, né, gente? Obrigada, Arina. Deus abençoe você. Eu que agradeço, né? Quando quiser aparecer, nós vamos. Café. Tem que fazer o bolo de fubá pra nós, né? Na receita, nós vamos fazer ainda. Aí você nem não viu o fogãozinho a lenha lá. É mesmo. Vou lá filmar um pouquinho. É que eu tenho que levar o Luiz pra escola, né? Senão nós. Vamos almoço, agora é almoço no Didi. Vai almoçar na Didi, eu acho. A Didi vai arrumar lá. Desativado, né? É o fogão que você fez. Você fez sozinha, né? Só tem que fazer em casa pra mim, viu? Tô brincando. Embaixo, ela fez um fogãozinho, porta velha. Porta assim, velha, E o barrinho bonito, né? Barrinho rosa, né? Agora tá na bagunça aqui por causa da construção. Aí fez aqui. E aí, que beleza, Não faz nem fumaça na parede,
Aí a minha ideia é de manchar o outro lá dentro, porque lá não dá pra usar mais, porque a chaminé sai embaixo do telhado, né? Ai, vai, aí eu desmanchar lá, tirar o forno e colocar aqui, né? Uhum. Daí eu tenho que desmanchar de novo, novo e fazer mais pra lá, né? Uhum. Aqui a gente já torra o café, já moia aqui mesmo, no mínimo. Já tá torra aqui o atrás. Café, ó. Vamos lá. Ah, já moia aqui. É. Aí é bom, hein? É. Já colhe o café também por aqui também já? É, eu tava os pezinhos, tava aqui onde era o alho, tinha pra lá, daí ano passado eu cortei, agora já cresceu, ano que vem já vai ter os cafezinhos de novo, ó. É. Então aí, fica chique, hein, Tiarina? É. Ah, fica bom, hein? Aí futuramente, quem sabe a gente espiche o muro pra lá e já fecha, tipo, a cozinha. Já faz uma cozinha chique aqui, isso mesmo. É. Então aqui tá um murinho aqui, mas aí tem que subir até aqui, né, por causa da terra. Por causa da terra do barranco, verdade. Aí a calha, ele pôs a calha aqui, ó. Que aí corre lá, ó. Aí vai né, na caixa. Na caixa pra laguar o alho, ó. Que beleza. Alho, alface, né? É. Então é isso. É. Aí nós vamos lá ver o fogãozinho dela. Então um dia a Arina vai lá fazer fogão pra mim. É. Você tá boa de pedreira, hein? Você gosta de construir, é, né? A vizinha viu. Ah, você estava fazendo fogão. Ah, vai fazer pra mim. Falou, ah, se tiver tijolo lá. E daí é ruim, né? Falou, ah, mas... levar, né? É, mãe. Se tiver material, né? Então, eu ganhei a chapa, sabe? Da tia Julinha lá. A tia Julinha desmanchou lá e ela arrumou a chapa pra mim. Ah, sim. Aí dá pra mim fazer um fogãozinho lá agora. É, como diz, a base pra fazer, base no tijolo, fazer, na tábua, ou bambu, que seja, pra fazer a base, né? É, pra fazer o forro, né? Se não tiver material, né? Verdade. De nada a gente não faz, né? É verdade. Então é isso, eu agradeço você de ter vindo, né? O povo tá sempre cobrando eu. Fala, ah, você não cobrando tá indo eu na também. Penha. É, você não tá indo na penha, mas eu falo assim, ah, eu vou, mas ela não tá em casa. Às vezes eu vou lá, mas chego lá, tem uma no sofá, outra no outro. Você vai almoçar na mãe, né? Às vezes lá. Aí vocês duas passeiam. Assim, eu também não tenho ido agora por causa desse sol quente, né? E agora tem um netinho aqui, né? Mas a gente, como diz, podendo, a gente se encontra, né? Então, eu pra levar isso e vem outro dia pra gente tomar café, fazer um bolo. Fazer né? o bolo, fazer a receita do bolo. Isso aí. É, tem torrar café. Certo, torrar certo, o café e fazer o café lá no fogão de lenha lá. Obrigadão. Outro dia sua mãe veio com seu pai, nem que era no feriado da cidade. Ah, né? Eles eram almoçar aí, ela né? Ela falou que ia vir falar, ah, então traz só Miguel. Hoje é feriado, hoje não tem desculpa, não. Uh-huh. Ele veio, mas nem parou depois do almoço. Já tinha ido embora, que ele tava pensando no serviço. Ah, é. Mas veio, pelo menos, né? Mas tá bom, eu agradeço aí, um abraço, né, pra todo mundo que tava cobrando, que tava com saudade de mim, né? Uhum. Então, tá feito, espero que, né, seja do gosto, é. Que tenha matado a saudade. Verdade. Então, um abração aí pra todo mundo do canal, né? Uhum. E tchau, Arina. Tchau, um grande abraço, com Deus.